O que que você quer? Hein? Fala pra mim. Bento. I love you. I love you. I love you. Não, achei não, achei não. Mamãe. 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 Mamãe? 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 Mishka, I love you. I love you. I love you. I love you. Good girl. I love you. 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 Good girl. I love you. Good girl. Olha só, Nininha, Dona Nina veio buscar a primeira parcela da pensão dela. São 6 prestações aqui, ó. Você tem que pagar de uma vez só. Você vai pagar? Por que não? Nesse país, a única coisa que dá cadeia é pensão, sabia? O senhor sabia disso? Então acho melhor você rever os seus conceitos. Que aqui, ó, na hora de fazer foi bom, né, ó. 6, numa pegada só. Agora não tem escapatória. Vai assumir, sim. Aqui, ó. Vai assumir, filhinho de Neno. Filhinho de Neno. Não, não adianta querer recusar, não. É filhinho de Neno aqui, ó. No cantinho da obediência vai ganhar um filhinho de Neno. Vai morar com você aí, ó. Por que que tá tão triste assim? Hein? Fala aí o que que aconteceu? O que que foi? Por que que tu tá triste? Tá, mas tu quer o quê? Tu quer passear isso? É? Fala aí o que tu quer fazer? Tu quer bater papo? É isso? O que que tá acontecendo? Tu quer conversar, eu sei. E aí? O que que eu faço contigo? Olha aqui pra mim, Stark. Stark! Aqui! O que que aconteceu? Não pode pegar ali minha pizza, não. Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e ativar o sininho, para sempre receber nossos vídeos, e vou deixar na descrição o link de um vídeo melhor que esse.